Olá, meus amigos e minhas amigas. Bem-vindos ao canal Perfumado Gastando Pouco. Eu sou Lázaro Ribeiro e hoje com vocês, Omerta. Omerta. Perfume da Cocentra. Linha da Cocentra, na verdade, é o Omerta. Essa é a caixa do perfume. Perfume de 100ml, um eau de toilette, perfume masculino. Tá aqui a caixa, bem bacana, já algo bem sofisticado. Esse é o frasco, um frasco bonito, diferenciado, chamativo. Conclude For Men. Esse é o perfume Conclude. Tampa dourada. Borrifador cumpre o papel. Conclude da Omerta. Perfume contratipo do perfume da casa Tom Ford. Perfume Noir. Da Tom Ford. É isso aí, dessa maneira nós vamos ficando por aqui. Como eu te falei, muita razão. Tom Ford é um perfume hypado, perfume de nicho. O perfume. Os perfumes da casa Tom Ford custam em média R$1.500, R$2.000, nessa faixa. Então, o Conclude da Omerta se inspira no Noir de Tom Ford. O perfume Conclude tem notas de topo a bergamota, verbena, acarávia, pimenta rosa e violeta. Notas de corpo: sálvia, noz moscada, pimenta preta, rosa búlgara, íris da Toscana e o gerânio. Notas de fundo: opoponax, couro, benjoim, patchouli, âmbar, oriza, vetiver, baunilha e civeta. Bastante extensa aí as notas do Conclude. Quando esse perfume chegou, a minha experiência com ele foi a seguinte. Eu estava no sofá assistindo uma série, então eu desembalei o pacote, tirei da caixa e efetuei algumas borrifadas no pescoço e no antebraço, da forma que eu uso, para eu colocá-lo à prova e verificar a performance. Esse perfume, para mim, é um perfume atalcado, mentolado. Eu não conheço o Tom Ford, já vou deixar bem claro, não conheço o Noir Tom Ford. Segundo pesquisas, ele é um contratipo do Noir da Tom Ford. Mas para mim ele é um perfume atalcado, mentolado. Quem curte essa vibe de perfumes atalcados, com uma nota mentolada suave, vai curtir o Conclude. De performance, assim que eu passei, eu tive a impressão que ele ficou intimista. Porém, quando a minha esposa chegou, eu estava, como eu falei, eu estava no sofá assistindo série, minha esposa chegou. Ela, assim que ela abriu a porta da sala, estava a uma distância de uns 4 metros de onde eu estava, e ela, ainda abrindo a porta, falou: "Que perfume é esse?" E eu fiquei espantado, porque, segundo ela, ela sentiu o perfume a 4 metros de distância de mim, já fazia alguns minutos que eu havia passado. Para mim, eu já não percebia mais o perfume, eu já estava achando ele intimista. E a minha esposa sentiu o perfume tranquilamente. E depois de um período, uma hora mais ou menos, um pouco mais, eu passei por ela
e ela fez a observação de que o perfume estava projetando. E eu já nem sentia mais o perfume, tão somente se encostasse o nariz no antebraço, percebia que ele estava lá. Então eu diria que ele tem uma performance de 1 a 1 hora e meia de projeção para 5 horas e meia de fixação. Perfume sofisticado, perfume com característica de um homem conservador, um homem maduro. Não vejo adolescente, 18, 20 anos. Não acho que vai agradar, mas essa é só a minha opinião. De 30 anos para cima, o homem de 30 para cima, acho que vai se identificar mais com esse cara. Eu paguei no Conclude R$54,90 no Mercado Livre, um preço bacana. É um perfume agradável, é um perfume sofisticado. Não vejo versatilidade, não vejo. Indico mais para jantares, saídas noturnas. De dia eu acho que não combina, calor também não. Muito quente, tempo ameno e frio, combina mais. Então é isso. Perfume Conclude, da Omerta. Espero que tenham gostado. Um grande abraço a todos e até a próxima.